Cummings. Talvez. Cummings. Todos somos. Mas os era 30 segundos que eu tenho. É que não, agora é recado por lá. Sagaiku live que não tá sendo agora, certo? É contra o outro bicho. Last minute repeater J, mane MV. É contra o vídeo, Sagaiku live que não. Head and eggs, guys. Mane, do you know what they call that? É contra, é contra. Então, é era para o maratão de início.